Filmando. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. Estamos aqui no nosso canal mais um dia, o canal que não tem nome ainda. Estamos por isso isso daí. Viu uma coisa rara hoje, alguma novidade no mercado aí, um energético com açaí, como vocês podem ver. A embalagem é maneiraça do Dragão. Pior qualidade. B12, a gente escolheu com açaí por ser uma bebida nova e diferente que a gente nunca viu. E a outra parecia gasolina. É outra parecia gasolina mesmo. Vamos ver. Foi um preço não muito acessível, tá um pouco salgado. Foi um pouco de investimento pesado. R$2, a gente investiu R$1 cada um nessa bebida. Vamos ver quanto é que vai custar isso aqui. Fica perto aí, cara, pra ver se tem barulho, vou ver se tem gás. Tem gás. Gás tá procedendo aí. Sentiu o cheiro? Cheiro de Guaravitão, cara. Não, tá meio esquisito esse cheiro aí, cara. Cheiro de Guaravitão, vamos ver como ele se comporta no copo. Isso faz lembrar um salve aí pro nosso amigo Ismael, que é A fãzão. consistência parece fantaúva. Olha só as palmeiras. Um salve pro nosso amigo Ismael, que é fãzaço de... Energético, Ismael. Isso aqui você nunca bebeu, hein? Essa aqui é a novidade. Isso é uma merda. Isso é uma merda. Mano, bagulho zoado, tio. Mano, Eu tô tentando falar alguma coisa que parece, mas... jabuticaba com melão. Mano, pensa numa fantaúva sem açúcar, velho. Zoado. Sem açúcar, com gás ruim. Meu Deus do céu. Mano. Bom, descobrimos que existe algo pior do que o Dolly U. Dolly é ótimo. Isso aqui consegue ser mais ruim, velho. Negócio zoado. Tudo por hoje, pessoal. Até a próxima review aí de Guaranás e bebidas importadas diferenciadas. Falou!